Pois bem, pessoal, voltamos aqui então. Estamos no Arco 2, então bora. É, vambora, sem demora. É, essa série, vocês vão ouvir poucas introduções e poucos encerramentos, tá? Então... É, vai ser um bagulho direto. Vai ser um bagulho muito louco, é. Então, bom dia pra vocês. Aí tá falando, ah, não atira no barril, não atira no barril. Não atirei, eu acho. Mas eu atirei. É, fala pra mim, mas o outro lá vai lá e atira, beleza? Nossa, mano, o recoil dessa arma é uma bosta. Ai! Ó, oh, tem uma serra elétrica aqui. Uma serra elétrica! Ai, buguei. Bizarro. Yeah! Eita, nóis! Ah, socorro! Não, e olha aqui, cara. Ai, Splinter, Splinter. Ah, é, Splinter, cadê? Peguei. Ah, filha da mãe, Twilight. Olha só. A serra elétrica é da Pinkie Pie. Por que será? Não sei não, hein. Então, né? Ah, e olha ali, ó. Não sei se vai dar pra enxergar. Mas, pra ir pra aqui, aquela direção ali. Se bem que a gente vai passar por ali. Aonde? Que direção? Ah! Acabei de ver ali. Sério que tem uma witch ali, velho? O outdoor ali, né? Aham. Uhum. É, cara. Acho que tá na hora daquela pequena frase famosa do último vídeo. Pinkamena versus witch. Tadadã! Round 2. Pinkie Pie versus witch. Ai, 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 hard. Deixa eles abrir ali, nós mete bala. Sai da frente, Twilight. Sua tapada. Tem um Hunter em algum lugar. Sim, estou ouvindo. E um Boomer. O louco. Boomer tá... Estou ouvindo o Boomer ainda. Ai, que ai, isso, ai, que tô... isso, velho? Tô pegando fogo. E tá aí, pegando como... fogo! Tá pegando fogo, bicho! Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Ei! Caralho, tomei dano de novo. Ai, buguei. O fogo não acaba, cara. Aí, acabou. Onde tá esse boomer nojento que eu tô ouvindo o gemido nojento dele? Pills here. Gratin pills. Pills here. Nossa senhora, eu olhei pra ele e já mataram. Cara forte aqui, velho. Sai da frente, seus boot burro, seus tapado. Cara, pega aquela molotov ali, por favor. Ah, onde que tá o molotov? É que eu já tava com a pipe bomb. É, que eu já tô com uma pipe, com uma... Ó, no... oh, um Hunter! Pode mesmo, viado. Ele tá vindo pra cima, não tá fugindo. Eita. Charger. Ah, buga não. Não, que charger, velho. Ai, ah, aquele aqui. Filha da... Ah, droga. Ele apareceu aqui na minha frente, eu ia atirar. Mano, cadê aquela bitch? Não sei, mano, ela tá perto. Que a música... Nossa, velho, ai, que ódio. Charger, um viado. Delícia. Charger gay. Nossa, mano, a witch ali. Putz. A witch tá Nossa, bem ali. Nossa, velho, eu tava indo na direção dela, cara. Eu sou muito burro. Eu vou ter que ir ali com a terra elétrica. Me dê cobertura. Ah, eu tô com machado, velho. Se dá cobertura com machado.
você tá... Peraí, deixa eu... Você deixa tá eu... morrendo, velho. É isso que eu ia falar. Se cura, faz alguma coisa aí. Você vai, assim, encarar ela. Usei a adrenalina. Pode ser também. Cadê ela? Subiu. Ah, é, smoke, viado. Cadê esse smoke, mano? Sai, smoke, viado. Não tô conseguindo acertar ele. Ah, o Witch deu... Fugiu, então deixa ela quieto. Deixa quieto, né, porque... Se puder evitar uma Witch, tá bom. Peter. E ela errou o tiro. É burra. É igual os boot. É burro. Ela é um boot, sabia? Eu sei, por isso. Boomer, viado. Esse era meu. Mas tudo bem. Pedi pra você me curar, Pelet. Sua tapada. Reloading. Para de me empurrar. Quem? Você. Ah, foi mal. Eu não tava te empurrando. Cara, vai ter tanque aqui, hein? Quem manda você ser lerdo e ficar na minha frente? Ô, oh, balas incendiárias. Vem ali na frente. Seguida de uma AK. Não, não tem AK. Tem duas shotguns fodona aqui. Ó, vê se dessa vez pega a bala incendiária, tá? Por favor. Pra que? Eu não gosto de bala incendiária. Pra quê? Pra botar fogo... no fogo de fogo. Então o Charger vindo e tá travando aqui também. Isso, fica na frente! Nossa, o Charger aqui do meu lado, velho. Beleza, vocês atiram nos negros aqui, ó. E daí pega fogo tudo aqui dentro. Eu não atirei ninguém, velho. Só fiquei aqui embaixo empurrando. Pills here. Valeu. Grabbing pills. Eu não atirei ninguém, velho. Só fiquei aqui empurrando o povo que tá dando lag. Eita, nós. Pera aí. Vai todo mundo pra lá. Vai todo mundo pra lá. Nossa, aqui que é nego ali, velho. Tire-me mesmo. Você mereceu. Ué? O que eu fiz? Ai, Peter. Ô, louco, como é que a Twilight tava na minha frente e ela matou? Sua tapada. Tem um boomer aqui. Estou ouvindo o boomer. Ô, louco. Oi? Ô, louco. Ah, tem uma molotov aqui. Tem um smoker aqui. Ó, o bastão da Celeste. Esperar o quê? Nossa, que susto! Entra na minha frente mesmo! Você mereceu de novo. Não, entrou na minha frente. Eu sei! Quem que me deu essa pílula? Eu não quero! Toma! Vai ter tanque ali na frente, mano. Tem que ser no final. Essa pílula no cu, mano. Ah! Ele pegou eu, velho! Nossa, velho, não acredito, mano. Que eu? Sentei bala no Charger, mesmo assim ele ainda pegou, velho. Nossa. Como? Ele tava na tua direção, velho. Pegou eu. É que eu fui pra trás. Filho da mãe. É que eu fui pra trás. Vai pegar a mãe. Bugado é a mãe. Bum, bum, bum. O som que essa 12 faz é muito foda, velho. O qual que você tá com a automática? É. É foda mesmo. Bum, bum. Ai, que arma que eu pego, velho? Tá difícil escolher aqui. É a porta. E cura logo, Fern. Não sei se eu pego a AK, não sei se eu pego a M16. Nossa, tá difícil de curar que tá travando. O que, que eu pego, a AK ou a M16? Eu vou pegar a Magnum. Ó, tem a AK da Luna, tem a M16 da Bombom, acho que vou pegar a M16, eu vou, velho. Pegar a Sniper da Florestan. Você nem tá botando os mods pro povo, né? Ah, então, vamos mostrar então. Ó, pessoal, a gente colocou alguns mods que modificam as armas. Ah, vá. Alguns? Todas, né? Você deve ter percebido, ó, a Sniper aqui mesmo da Rainbow Dash, essa aqui da Fluttershy, a 12 automática também da Fluttershy, tem uma 12 aqui da Vinyl.
Tem a M16 da Bombom, a AK da Luna. Essa arma que eu não sei o nome dela, da Applejack. Scar? Do que é Scar? Fora também que o machado aqui, né? Você viu que o machado pega, é da pega, pega os lasers aqui, ó. Já peguei, já. Pegou? Porque eu sou ligeiro, rapaz. E eu tô de snipa. Você pensou em pegar, já peguei. Eu vou snipar a cara de cabeça de zumbi. E o molotov que eu tô aqui é da Twilight, ó. Vocês estão vendo aqui. E esse daqui, ó. É a adrenalina do... Eu não quero adrenalina. Dá pra mim, devolve. Fia no cu. Ah, esse aqui que a gente tem que pegar a cola? Mano, é uma bosta essa parte. Na moral, é uma bosta. Quem pega a cola? Eu e você dá a cobertura ou ao contrário? Onde você vai, velho? Ai, velho. Tem que estar aqui atrás, mano. Será que eu consigo ver ele daqui de cima? Deixa eu ver. E... olha, o... nossa, eu ouvi uma fungada aqui. Pois é. Que medo. Será que eu consigo subir nesse caminhão aqui? Pra ver ele? Não consigo. Não dá. Mas essa cara a gente vai estar lascado, viu? Putz. Olha isso, velho. Tem um cachorro fazer assim, aqui ó. Na minha orelha. Oi. Vamos fazer assim, ó. Você fica aqui, ó. Fica aqui, ó. Onde, vai lá por trás e fica aqui, ó. Aí isso. Eu vou lançar a cola pra você. Beleza. Mas tem como fazer isso? Sim. Aí eu arremesso e você vai lá pra porta, certo? Beleza. Vamos você tentar... fica, você fica limpando a área aqui pela, por parte de fora. Esteja pronto para enfrentar a horda. Peraí, deixa eu ver se eu consigo fazer um bagulho aqui. Vai, tô aqui. Tô moitado aqui. Se alguém aparecer aqui, eu... é headshot. Ou não. Pra frente, seu carrinho idiota. É uma manha que eu aprendi com os pro. Não sei se vai dar certo. Fica de pé. Eita. Tem que tá nervoso. Tá nervoso, bicho. Viado. Ah, aqui já dá pra eu balançar pra você. Olha a toalete subiu no negócio e desceu. Pronto. Vamos lá. Um, dois, três. Agora o bicho vai pegar. Agora o bicho vai pegar! Nossa, tem um Hunter ali já, velho. Vai ali e sai fora, velho. Peguei a cola. Olha os caras vindo por trás aqui, velho. O louco. Ah, Applejack, é sério? O que foi? Applejack caiu ali, velho. Pega, pega, pega. Cadê a cola? Peguei. Ah, não. Ah, me ajuda, tem um smoker aqui, velho. Ah, droga, cadê? Putz. Fita puta do Smoker que fudeu comigo aqui. Ah, droga. Um monte de zumbi aqui em volta de mim, velho. Vai, seus bot inútil. Chega lá. Não, já era. Eu tô com 180 de vida. Nossa. Morreu, velho? Não. Claro, ninguém veio ajudar. Ah, velho. Se não tiver chegando um monte de zumbi atrás de mim, eu teria conseguido, mano. Eu vou te reviver, eu acho. Ah, tão... fiquei triste. Calma aí, olha o Smoker me pegando de novo. É o mesmo Smoker ainda. Me vinga, pelo menos. Você vai ser vingado. Aí. Vingue-se por mim. Cadê? A cola? Ali, velho, já tá na frente da Twilight. É, se parar de travar aqui, né? Sai, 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 sai. Muito zumbi, olha isso, velho. Ui! Os
Coca-Cola da Rainbow Dash. Eu sei. Ah, mano, vocês não vão cair, né? Por favor. Sério, velho. Você não tá com katana aí, não? Ah, levanta. Ah, Project também morreu, ah, não acredito, velho. Tem um tanque ali na frente. Ah, você tá ali embaixo. É, eu tô me vendo. Renasce. Ah, Twilight. Vamos. Bora. Cadê vocês? Vai. Nossa, eu tô com uma arma muito bosta, velho. Ah, não. Ai! Ah, tanque ali, velho. Putz, olha a música. Pera aí, deixa eu tacar a molotov nele. Caguei um pente inteiro no maluco, velho. Ah, não. Ai, eu não! Filha da... Lazarento, joga neles! Ah não, velho, não buga! Ah, eu vou apanhar. Morreu já. Deitei, filho da puta. Cara, pega seu kit médico lá, você não usou seu kit médico. Pega suas armas lá. Aonde que tá? Lá onde você morreu. Quero eu chegar lá. Vai lá. Eu tô tentando. Nossa, mas tá dando muito lag aqui pra mim, velho. Nossa, mas pensei que a gente ia morrer. Jamais morreremos. É, pô, até que morreu, né? Somos noobs, mas somos fortes. Um minuto de silêncio por causa da Project. Você pegou sua arma dentro também? Peguei. Ah, eu tô com de vida, velho. Nossa, eu tinha que me curar. KM16 a laser, rapaz. É Project. Não, é a... Ah, é Project, não. É o Charger. É que eu tenho que morrer rápido, mesmo não ter visto nada, ele morreu rápido. Nossa, mas que lag, mano. Eu também descarreguei um pente inteiro no maluco. Ah, joga. Isso é hora de carregar. Nossa, eu tipo, matei o Joaquim sem ver onde é que ele tava. Sai da frente. Vou usar Magno, velho. Pelo... Molotov. Infelizmente, gente, não tinha alguns mods, tipo, como substituir o Boomer. Nem como substituir o tanque. Nem o Splitter. Mas como vocês podem ver, o Charger é a Applejack. O Hunter é a Rainbow Dash. E o Jockey é a Pinkfire. Isso. E o Smoker é a Twilight. É. Esqueci de falar de Smoker. Carrega a arma. Cadê esse Splitter aí que eu não... Morre. Viado. Twilight, você é burro feito uma porta, né, velho? Olha, você até transportou. Ah, safada. É Jumper? Ai, meu Deus do céu, que tenso foi isso. Foi. Perdemos um soldado ainda. É. Ai, meu Deus, que dor de cabeça. Meu Deus do céu. Ah, sobrevivemos. Eu morri e ressuscitei. Eu sou foda. Mano, olha que eu salvei a todo mundo. Você é louco, mano. Se eu tivesse caído ali, eu não sei. Nossa, a Twilight meteu bala no tanque. No tanque, é. O bicho não ficou com dó, não. Pelo menos nisso ela fez alguma coisa. Eu só taquei a molotov indo no tanque e depois não vi mais nada. Deu uns lag do capiroto aqui.